Enquanto cumprem sanções penais, internos do sistema prisional podem e devem aprender uma nova profissão. Além de ajudar no processo de ressocialização, é uma boa alternativa para a criação de novos postos de trabalho. Essa é uma das nove unidades no estado que oferecem cursos de panificação, serralheria, marcenaria e costura ministrados pelo Senai aos internos. Desde o início do programa de capacitação, o Procap, criado ainda em 2020, já foram formados mais de 1800 alunos. Eu costumo dizer sempre que o projeto ele traz um novo visual, né, para as unidades prisionais. Uma vez que as unidades prisionais eram era depósito humano, né? E com esse projeto a gente vem transformando esse, esse ambiente por, fazendo que seja um ambiente de renovação, de esperança, né, e ressocialização. E realmente fazendo é, com que seja uma sociedade mais democrática. Os cursos oferecidos pelo Senai têm 160 horas de duração. Não são considerados cursos técnicos completos, mas podem ser o início do interesse por uma ou mais de uma nova profissão. Um exemplo é o caso desse interno, que já possui qualificação em costura e agora termina as aulas de marcenaria. Sou capacitado na área da costura, tenho experiência como costura e também, sim, de forma bem versátil está ali atuando em todas as oportunidades. está sendo uma boa experiência. para confessar, agradeço pela oportunidade e vejo que aqui está sendo um abrir um novo horizonte, aonde pode ser uma nova oportunidade para que eu possa recomeçar a minha vida. Mas a qualificação é apenas uma das etapas para a volta dessas pessoas ao convívio social. depois de aprenderem um novo ofício, eles precisam de empregos. Assim, nasceu a Lei Estadual 15.854, de 2015, que prevê cotas de emprego a pessoas em privação de liberdade ou egressos do sistema prisional. Tornar um, um preso e egresso, uma pessoa produtiva, inserida no mercado de trabalho, a, a reincidência cai. Além disso, você retira essa pessoa das garras das facções, da possibilidade de, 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 dela se inserir na criminalidade organizada. E você estimula a, a economia. Ah, então, até de um ponto de vista, seja do ponto de vista humano, que você tem que fazer esse resgate, seja do ponto de vista até econômico, uma pessoa a menos reincidente, você diminui a pressão da, do, do aparato estatal de controle e do, do, do sistema prisional. O cumprimento dessa lei por parte das empresas ainda está aquém do objetivo. E por isso, o Ministério Público do Trabalho, em parceria com o Sejusc e a CISP, vem realizando diversos encontros com o objetivo de incentivar e estabelecer o preenchimento dessas vagas, tanto dentro quanto fora dos presídios. O Ministério Público do Trabalho, junto ao Tribunal Regional do Trabalho, estão implementando uma política, uma pauta, de chamar essas empresas que precisam cumprir a cota e ainda não cumpriram, para uma interlocução, uma mediação pré-processual junto ao Sejusc. É, e nós estamos tendo uma sinalização positiva. Existem dificuldades, mas através dos órgãos, especialmente a CISP, que é a coordenadoria de, de integração, eles estão trazendo esse, esse cadastro. O IDT também é outro parceiro estratégico e, através disso, a gente tem sensibilizado. O procurador do trabalho ainda explica que a ideia não é retirar postos de trabalho de outras pessoas, e sim criar novas vagas. Uma relação de ganha-ganha para a economia, para a sociedade e para o cidadão. vou fazer dentro do sistema, eu não estou tirando um posto de lá para jogar para cá, eu estou criando efetivamente um novo posto. E aí veja, você é, é, trazendo essa população, trazendo ela para a economia, você tem um efeito sistêmico positivo. Essa população produzindo se torna consumidor. Não só isso, a dinâmica hoje de trabalho, de presos e egressos, por exemplo, pega na dinâmica de fundo rotativo. A parte do valor Vai para reparação da vítima, e isso é, é, é positivo para a economia também. Parte vai para a constituição de uma poupança é, é, e remuneração do preso, e parte retorna para o próprio sistema. Então, você tem um efeito positivo de diminuir o custo, além do que é, ele não reincidindo, você diminui o, o, a pressão na administração pública de gastar recursos com o sistema prisional. Estou aprendendo muita coisa, né? Ainda. Não posso dizer que sou totalmente profissional, mas graças a Deus estou me capacitando mais e mais e sair daqui e em botar uma grande macinaria para mim e ser um grande empresário lá fora.